rede Positivo QTH, Los Santos Internacional. Não tá parecendo acidente pra mim. Apoio do policiamento. QTH, Los Santos Internacional. Esse é o último aviso. Copy that, dispatch. We'll find those animals. Tem a distância. Me dá cobertura! A 302 da 2ª Companhia informou. Officer requesting backup. Atenção 310. Copy that, dispatch. We'll find those animals.
Tá gostando do show? O que foi? Entendido. Eu não sei mais o que fazer. Desisto. QF1 na rede. Indivíduo resistindo visão cupom. QTH, alta. Apoio do policiamento. QTH, centro da cidade. E aí? Vai, anda! Entendido. Thank you.
Você é maluco? Perdendo a paciência, hein? Tá gostando do show? Não reparou no meu uniforme, babaca? Pra trás, seu merda!